professor, tudo bem? Hoje eu vim conhecer aqui o Instituto de Pesos e Medidas do Estado de São Paulo. Estou aqui com o Coronel Gambaroni, que é o superintendente, e também com o Coronel Salomão, que trabalha nessa área, uma parte técnica importante. Mostrar para vocês um pouco desse importante instituto que trabalha com pesos e medidas. Seja bem-vindo. Acho que é importante mostrar para a sociedade o Instituto de Pesos e Medidas, um órgão delegado do Inmetro. A finalidade é proteger o consumidor, garantir aquele comerciante que trabalha dentro das regras, né, garantir o comércio justo. Então essa é a nossa missão. E nós somos totalmente transparentes e é uma honra recebê-lo aqui para mostrar isso para a população. Infelizmente, a população diariamente está sujeita a inúmeras fraudes. Vamos conhecer alguma coisa a respeito disso. Vamos lá. Então quer dizer que além do posto de gasolina, o IPEM, ele faz todo tipo de peso e medida. Açúcar, café, feijão, todo tipo de medida em qualquer comércio. Taxímetro, que você falou? Taxímetro, faz a certificação dos radares para ver se eles estão aferidos. Ou seja, qualquer pessoa que tenha qualquer tipo de dúvida quanto a uma possível fraude tem que ligar para cá. Sim. Ligar para cá e aí assim vai ser informado, vai ser orientado. E o importante que a gente estava falando aqui é a pessoa pegar a nota fiscal do produto. Sim. Quando ele consumir, ele usar, ele pegar a nota fiscal para ter um parâmetro. Sim. E a gente colocou um sistema aqui para mostrar didaticamente como que as coisas são realizadas. Porque a fraude, hoje, ela é eletrônica, que a gente vai explicar lá nas placas. Mas no começo, né, elas eram, quando as bombas eram mecânicas, né, as fraudes eram mecânicas também. Né? Por aqui vem o abastecimento do tanque, aqui são inertes as bombas, né, mas vem o abastecimento do tanque. Só que eles faziam, aqui tem alguns exemplos. Por exemplo, essa gambiarra que está aqui, é um bypass. Porque você imaginar aqui é o seguinte, o tanque, se ele fizer um bypass aqui nesse ponto, depois da bomba, para ir para o abastecimento do carro, um bypass que aí você passou por aqui, mediu 20 litros, só que uma parte desses 20 litros está escapando pelo bypass e voltando para o próprio tanque. Aí ele está, quando colocou lá, pagou 20 litros, né? O abastecimento deu 20 litros. Só que aparece 20 litros aqui, mas na realidade não foi 20 litros pro tanque. Não foi pro tanque, uma parte voltou. E aquela coisa que todo mundo fala, coronel, do botãozinho. Então, isso existiu mesmo? Vamos chegar, tem um botãozinho que tá na mão. Tem um aí. A fraude migrou pro componente eletrônico. Tá. Né? E é difícil de falsificar, tem uma placa, tem controle, mas sempre vai acontecendo a fraude. Então ela deixou de existir lá e passou a ser dentro de elementos. Né? Pode inclusive ter essa vantagem, que esse aqui, a fraude mecânica, não tem como ele apertar um botão e sumir o bypass. Agora, no eletrônico, esse é possível. Tem um microchip e esse aqui ele gera um extra pulso que vai dar uma defasagem. Então vamos abastecer, vai abastecer com fraude? Com fraude, então vai abastecer. Na realidade é que só os números mais assim. Vamos simular, aqui seria o que é o mundo, o perfeito, e aqui é o que está mostrando, né? Ele está pensando que está nisso aqui, mas... Já consta como abastecendo. Está abastecendo. De 1 até 19. Quase 2 litros de diferença. Tá. É isso aí. Ele colocou 21,94, mas na realidade entrou 20. Você está pagando por 21,94 litros, né? Só que está entrando 20 litros. Assim, a fralda está acionada. Tá. Agora, ele vai apertar o controle remoto aí. Um controle comum aqui, ó. Ah. Vou desligar. É. E agora posso ligar e desligar. É aí que você controla se você vai fazer a fraude ou não. Para o consumidor, ele não tem como ele detectar essas coisas. Ele chega e fala, a luzinha está apagada. Não quer dizer nada. Isso aqui é um mero exemplo. Esse aqui é o coletor. Tá. Isso aqui o consumidor, isso é importante dizer que o consumidor... Isso a gente pode pedir para verificar na hora se você... Todo posto de combustível tem um desse e o consumidor tem o direito.
senão ele pode reclamar de fazer isso na frente dele. Esse é o coletor que todo posto de combustível tem. Qual que é a finalidade dele? É o próprio posto. Então, no padrão dele, no POP deles, eles têm que de manhã cedo, eles vão lá e vão testar o bico. Ele testa o bico, porque se o vendedor, o comerciante, que ele é bem intencionado, se ele vê que está errado, ele vai chamar a manutenção para fazer a manutenção na bomba. E aí tem empresas que fazem manutenção, aí elas fazem manutenção, eles vão ter que quebrar os lápis para acessar, e aí coloca lá aquele azul, que também é rastreável, é da manutenção. Isso, então, quer dizer, o sistema é para não ter erro. Se você tiver dúvida quanto à galonagem, você pode pedir para verificar se está correto. Prova de fraude. Nunca tinha sido. Essa aqui era a prova de fraude. É. Mas ele já pegou fraude nela. Quer dizer, tudo é uma questão de tempo. Né? Eu acho que a gente tem. Agora, isso não quer dizer que era tudo perdido. Agora tem que ter fiscalização. Só São Paulo tem um laboratório como esse. A gente consegue. Isso aqui são placas adulteradas? Que sim. Todas essas bombas, elas têm dois sistemas que fazem o controle. Tem o pulser, que é individual de cada bico, ligado. Isso aqui é o sistema mecânico que gera o pulso, que é transformado em pulso elétrico, né? Por exemplo, essa aqui, só de olhar, assim, ó, a fraude é esse aqui e esse sistema aqui que está no fraude. O cara tem que conhecer muito, né, mano? Isso é impossível. Ele sabe que. Ah, ele mostra aqui, mano, olha. Olha a fraude onde está, nesses dois pontinhos amarelos. Quer dizer, a gente que não conhece. É, aqui está um indicativo para mostrar a fraude. Você não conhece e você não vê mesmo. Só que ele vai analisar isso, e mesmo ele olhando, desconfiando, vendo alguma coisa fora do padrão, para chegar até aqui também, a gente foi pegar uma suspeita que acha que esse lacre, que a bomba é lacrada, isso aqui o frentista não tem acesso a isso. Certo. Se tiver manutenção, a empresa vai fazer a manutenção, tem que ser certificada, ela vai quebrar o lacre, vai avisar o IPEM e vai colocar um lacre dela. Perfeito. E aí, na próxima verificação, a gente vai lá e vê que o lacre é da empresa. Ele é numerado, né? É tudo numerado. Agora, eles quebram o lacre e depois fazem uns trabalhos aqui de reconstrução do lacre. Vê se consegue. Não, dá pra ver aqui, ele tá colado aqui, ó. Esse aqui tá mais grosseiro. Uhum. Não, mas esse aqui dá pra ver que ele tá colado aqui. É. Então, mas é perceptível? É, mas tem que fazer. Agora, o lacre tá quebrado, ele fala, não, que quebrou, eu. Assim, aí já tá errado. Mas aí vai ver a placa, aí vai ver com mais atenção. Aí acha um indício, só que achando um indício, não quer dizer, eu não posso só por isso, né? Porque vai para o sistema melhor. Você assim. Tem que parar, abrir a máquina, trazer para. A gente traz, lacra, aí traz e vai fazer um laudo, que aí a gente vai passar para lá. Tudo nós estamos falando aqui é quantidade de combustível. Tá. Ele pode estar entregando combustível bom com menos quantidade, ele não vai perceber pela falha do carro. Né? O monitoramento, como eu falei, da quantidade. O consumidor ele é um pouco hipossuficiente porque o sistema de abastecimento do carro dele não é preciso a ponto dele saber se entrou exatamente 20 litros ou 22 litros no carro. Mas, tendo dúvida, tendo suspeita, liga para o IPEM. Mas eu pergunto, se eu tiver essa dúvida, qual o procedimento do cidadão? Ligar para a ouvidoria do IPEM ou no nosso site. E aí ele é obrigado a se identificar? Como é que funciona? Não, pode ser feito anônimo. Entendeu? A gente vai colocar isso no nosso banco de dados e a gente vai verificar. E dar o encaminhamento. Porque, por exemplo, aquele caso que você testemunhou, ficou, suspeitou, não está relacionado com quantidade, né? Estava com uma fraude de talvez entregar um produto, entregar outro, uma outra fraude. Mas mesmo que não seja a nossa área, a gente vai passar isso para as autoridades. Porque uma coisa que eu vi, que depois que eu tive o problema, muita gente me escreveu, entrou em contato, por exemplo, o pessoal me falou o seguinte, que alguns frentistas estariam sendo influenciados, o cidadão falava, coloca R$50 da comum, e o cara não desce do carro, ele vai lá e coloca 50 da aditivada. É uma fraude, mas também foge a nossa a fiscalização do IPEM. O cidadão tem que se perceber também, tem que descer do carro, verificar o combustível que está sendo tomado, isso verificar o número de litros. Então é importante dizer para a turma o seguinte, gente, vocês notam que a fraude existe, aqui o IPEM eles comprovaram inúmeras vezes, no princípio era uma coisa mecânica, mais visível, mas com o desenvolvimento da tecnologia passou a ser uma coisa mais informática, vocês podem ver, desde um chip que é mudado, até uma placa inteira que é alterada, do lacre que é, a pessoa rompe o lacre e refaz o lacre, então existem muitos tipos de fraude. O importante é que as pessoas entendam que se deparou com uma possível fraude,
entre em contato com o IPEM, que eles vão tomar providência. Então, o Coronel Gambaroni, com toda a equipe, está aqui. É um trabalho muito sério, muito importante, é um trabalho técnico, é pesquisado, é calculado. Até o Coronel me mostrava há pouco, até um pequeno museu que eles têm aqui, de coisas de muitos anos atrás, quando era peso, era medido no peso mesmo. Então, é um trabalho que vocês devem conhecer, devem confiar e devem acionar no caso de necessidade. A gente está colocando aí embaixo o link do IPEM, colocando os telefones para que vocês também tenham aí e confiem nesse trabalho, né, Gilmar? Isso aí. Então, parabéns a toda a equipe, ao Salomão, ao Agrela, ao Orlando, ao Alexandre, a todo o pessoal aqui que trabalha forte aqui no IPEM. E vamos contar com vocês aí. Obrigado. A gente, qualquer coisa, está gritando para vocês. Estamos à disposição. Tá bom? É uma obrigação. Espero que vocês tenham gostado, gente. Um abraço a todos e fiquem com Deus.